Oi, gente! Melicinha, dá oi! Oi! E Lulu! Yeah! E a gente vai fazer uma receita. E eu que a gente vai fazer uma receita de... O que a gente vai fazer hoje, Melissa? A tintinha! Tintinha! Yeah! E pra essa receita a gente vai precisar de... Água! Maisena! Yeah! Maisena! Corantes! Corantes! Vamos começar. Lulu, coloca derrama aqui dentro do bicarbonato. E depois que a gente já colocou o bicarbonato e a maisena, a gente vai colocando um pouquinho de água e mexendo. Vai misturando. Segura, Lulu. Vai misturando. Até ficar numa consistência tipo de... Tipo de mingau. Primeiro mistura mais. Vai misturando bem e tem que ir colocando aos pouquinhos a água. A gente é a mais doida cozinheira. Somos as mais doidas cozinheiras, né? Somos mesmo. A consistência fica mais ou menos assim, ó. É ralinho mesmo, vocês deixam. E agora a gente vai colocar nas forminhas. Corantes. Vamos lá. Ó, aqui tem um palitinho já com corante laranja. Quem quer colocar o laranja? Aqui tem o vermelho. Aí tem o laranja. Não mancha. Se pega na roupa, ou na mesa, ou na toalha, só lavar que sai. E a cor fica bem vibrante. Fazer com os nossos pequenos, né? Porque a gente não pode sair lá pra fora, tá muito frio. E é super fácil, como a Ana falou, não suja, não mancha. Não suja bastante. E espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Quem gostou, bota o dedo aqui, ensina, vai fechar, uba, um beijo, quem gostou dos nossos vídeos. Likes up, dá um joinha, não esquece de se inscrever no canal, que vão ter mais vídeos com Melissa, com Ana, com Lulu e com a Mamãe Mel, né? E também quem quiser ir lá conhecer o canal de Melissa, chama Fã with Melissa, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês conhecerem e também se inscrevam. Tchau! Tchau! Bye, tchau! Melissa, fala maisena. Olha pra mão, fala maisena. Maisena. Que tchau. Agora olha. Olha lá na câmera e fala. É maisena. Fala. Fala maisena. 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 Yeah. Maisena.